E aí, gente, tudo beleza? Sei que eu tô um pouquinho sumidinha aqui do canal, mas correria. Enfim, eu vou estar mostrando hoje pra vocês como estarem configurando o seu desmantelador gnômico, né? Em primeiro lugar, é importante salientar que a gente tem diversos modelos de desmantelador gnômico. Você pode estar carregando ele com molas, tá? Você compra no mercado geral. Ou então você pode comprar com cacarecos, eu já estou deixando na tela os modelos de desmantelador gnômico. Ou então você pode fazer na sua bancada de invenção. Só você pesquisar molas que você consegue comprar aí no mercado geral. E assim, as molas servem tanto para carregar ele, porque ele precisa de cargas para ser utilizado, né? E também serve para aprimorar ele para versões superiores. Cada versão dá um benefício maior. Ali nos modos, primeira fila ali, né? Você consegue ver os tipos de coisa que o seu desmantelador pode fazer, né? Bom, o modo pesquisa é o modo no qual, quando um monstro dropa um item, né? Um item dos que podem ser pesquisados aqui, ele te dá experiência, podendo ser experiência ou de artesanato ou de arco e flecha. Então, se ele dropar algum desses itens aí e você tiver configurado ali, ó, modo pesquisa, clique ali embaixo. Estou selecionando os itens em amarelo ali, que quando um monstro dropar, quando eu for fazer slay, quando um monstro dropar, ele vai transformar em experiência de arco e flecha, esses aí que eu marquei. Se marcar a fila de cima ou a fila de baixo, ele vai transformar em experiência de artesanato. E por que isso não vale a pena ser feito? Existem cálculos e tal que mostram que você gastaria cerca de 580 mil para ganhar 10 milhões de experiência. Então, assim, não vale a pena você estar usando isso, mas é bom estar explicando para que serve. A gente tem um modo de desmantelamento também, que você clica ali embaixo como eu cliquei, e seleciona os itens que você quer desmantelar. O que seria isso, desmantelar? É quando um monstro dropa um item, você pega aquele item e transforma em outros itens. Por exemplo, selecionei os bastões e ele vai transformar ele no bastão comumzinho, em runas e várias outras coisas, igual escolar, em dragolito, ouro e lã. Então, assim, além disso, além de transformar esses itens que caem em outros itens, ele manda direto para o seu banco. Então, também é uma forma muito boa de você estar pegando itens do chão, sabe? Mas é sempre bom lembrar que você tem que fazer o cálculo contando com as molas. A mola está a 3K aproximadamente no mercado geral, no momento, né? Então, faça apenas com itens que você sabe que não vai tomar prejuízo. Aqui a gente tem a alquimia avançada, né, que você pode estar fazendo com o seu desmantelador. Só você clicar ali embaixo e selecionar os itens que você quer. Eu sempre seleciono esses em amarelo, porque eles valem mais do que 3K no mercado geral, então não tomam prejuízo. Você pode fazer o modo desmontagem também, que ele transforma nesses componentes que estão sendo mostrados ali. Isso aí transforma em componentes de invenção, tá? O modo desmontagem que ficaria do lado do de alquimia. E bom, quando você vai evoluindo as versões do seu desmantelador, ele vai tendo maiores benefícios. Eu tenho a versão 9000, que é a penúltima, né? Isso. E na última versão, você consegue uma coisa que é muito interessante, que é você poder desmantelar itens em cupom. Ou seja, se um monstro dropa itens em cupom, você também pode desmantelar esses itens. A partir da versão 2 do seu desmantelador gnômico, você também pode colocar ele no seu espaço de bolso. Então é muito útil para você estar fazendo bosses, por exemplo, da GW1, para você estar lutando contra demônios que também dropam bastante itens para desmantelar, para alquimiar. E também os turotes. Turotes são muito bons para você estar levando o seu desmantelador gnômico também. Inclusive, eu estou indo neles agora para mostrar para vocês como funciona. Na minha bolsa está o meu desmantelador. Não precisaria estar ali, tá? Poderia estar muito bem no meu bolso, funcionaria da mesma forma. Só você colocar ele, ó. Que pronto, olha ali no chat, dropei ali, ele alquimiou já uma placa para mim. Eu já recebi o dinheiro. E pode ver que o valor dessa placa é maior do que 3K, então não tomei prejuízo nenhum por estar usando o desmantelador gnômico. E agora eu vou lutar mais com alguns turotes para mostrar também como funciona o modo desmantelamento. Quando matar um bicho aqui é um pouco difícil o modo desmantelamento nesse local, é mais fácil para alquimia aqui, né? Porque esses monstros dropam mais itens para alquimia do que para o desmantelamento. Então, melhor dropei. Ele desmantelou um item
tá vendo? Em diversos e já mandou para o meu banco. Então, assim, o desmantelador gnômico é muito útil para você que vai fazer Slay, por exemplo, ou para você que quer IGW1. Então, não deixe de fazer. Você pode estar fazendo ele no level 41 de invenção na sua bancada, ou então tá conseguindo ele em Trilhas do Tesouro, mas é muito mais fácil, óbvio, com invenção. Então, galera, espero que tenham gostado. Deixem sua sugestão para eu estar fazendo mais vídeos. E é isso, tchau, tchau.